Muito bem, de volta com o TVC agora e vamos direto para Campo Grande, né? Com a Karina, direto dos estúdios da CBN e saber os destaques lá na capital morena. Bom dia, Karina. O destaque, por favor. Bom dia, Israel. Aqui é saúde, isso porque a gente vem, né, dessa onda aí de festas de final de ano, período de férias, e já tem muita gente de olho no carnaval. No entanto, você sabe que cuidar da saúde é em todo momento, né, especialmente ficar de olho, continuar de olho na Covid-19. Ontem, por exemplo, foi publicado o boletim epidemiológico para a doença, Secretaria de Estado de Saúde atualizou os dados e trouxe o seguinte panorama, viu, Israel? Só nesses primeiros dias aí do ano já foram confirmados 1.076 casos de Covid-19. Em 2024, 15 óbitos foram registrados em decorrência da doença. É importante a gente destacar também, né, que alguns números também vem daquilo que é contabilizado do ano passado, no finalzinho do ano passado, que não tinha entrado na conta ainda, entra na conta agora no boletim de 2024, mas para início de ano, especialmente, né, é um número que chama atenção. 15 óbitos foram registrados em decorrência da doença, conforme o boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria de Estado. Na quarta semana de janeiro, foram confirmados 539 casos de Covid no estado, sendo 199 aqui em Campo Grande e 39 em Rio Brilhante. Naviraí confirmou 38 casos e Corumbá outros 23 confirmados para Covid-19. As mortes registradas na semana passada são de pessoas com idade entre 60 e 90 anos, todas com comorbidade, ou seja, os idosos ainda precisam realmente, ó, triplicar aí esta atenção.